escolheu Santa Alerta. Eles têm a conta integrada que combina a sua conta PJ com essa maquininha aqui, ó. Mais descontos, mais créditos e menos custos. Fica tudo mais fácil. Aqui, todo mundo envolve, começando pelo meu banco. Sua vez, sua voz, seu banco. Foi coragem, não foi mais de medo de comigo. Fala triste, não quero ver o que pode acontecer com o Brasil. Jango, eu não estava precisando de medo, de temor, eu estava nos olhando firmes. A rei da ficha limpa não ia passar. E nós voltamos de medo. Não deu coragem na outra conta, voltamos de medo e ela continua. O Globo News Literatura está de volta, direto da Livraria da Travessa, em Paraty, durante a 11ª Flip. Pensou a aula de Milton Assun, que eu gostaria que comentasse. Foi diferente essa frente, primeiro pelo aspecto político, né? E porque não houve grandes estrelas, houve excelentes autores. Mas nenhum deles não, menos novela. Isso foi bom, mas eu acho que a Flip, ou talvez não. Eu acho que a Flip não depende das suas estrelas, né? Para ter um evento literário consistente, um sucesso. Então, o que interessa, acho que o público da cidade.